Olá meninas, sejam bem-vindas aqui ao canal. Hoje trouxe-vos então o vídeo que foi pedido, porque eu fiz a pergunta no Facebook se queriam pele para o dia, pele para a noite, e a maioria pediu para o dia. Não se preocupem porque quem pediu para a noite também vai ter, só não será agora neste momento, vai ser mais para a frente, mas eu prometo que faço. Então eu fiz a pele que costumo usar para o dia-a-dia. Neste caso foi um bocadinho alterada porque eu não uso assim muito BB Cream, mas como fiquei mais morninha usei então o da Revlon, mas vocês vão já ouvir exatamente a explicação porquê. E eu acho que a pele ficou muito bonita, ficou tudo direitinho, ficou aquele brilho saudável de verão, porque é isso que eu acho que fica bem nesta altura, não é? Para o dia, para o verão. Claro que este é para o dia, mas lá está, é para o dia se nós formos, por exemplo, trabalhar ou uma saída durante o dia, porque se estivermos em casa ou mesmo se formos para a praia ou algo assim do género, é óbvio que eu não, nem sequer uso maquilhagem. E nestes dias eu nem tenho usado nada e prefiro deixar a pele descansar, que isso também é muito importante. Mas fiz então a pele para o dia, é super rápido, não tem nada que saber, é a minha maneira. Claro que vocês podem fazer de forma diferente, podem achar algumas coisas novidade ou alguns produtos, também podem ver os produtos que eu uso, técnicas que eu uso, como vocês quiserem, mas é a minha maneira de fazer, vocês pediram, eu aqui tenho para vocês. E vamos ao vídeo, espero que vocês gostem e vamos lá a isso então. Então, meninas, a primeira coisa que eu faço é hidratar a minha pele e começo por usar um creme de dia, neste caso é o da Caudalie, o Polifenol C15, que tem SPF 20, ou seja, para o dia a dia é o ideal. Eu já tenho colocado em minha pele, por isso não vou colocar outra vez. Uso também sempre a hidratar os lábios, antes de começar qualquer maquilhagem, hidratar os meus lábios, neste caso é o Baby Lips, o Electro, não sei quê, da cor. Berry Bomb Diga. Quem me conhece sabe que eu não sou muito a usar o BB Cream. O que é que acontece? Eu fiquei morninha porque apanhei sol duas vezes, acho eu, sim, foram duas vezes que eu fui à praia e fiquei um bocadinho mais morena. Ou seja, eu decidi experimentar mais uma vez este BB Cream da Revlon porque eu já tinha há algum tempo, mas não estava a usar porque eu estava muito pálida e só agora é com a corzinha que tenho é que posso usar este aqui. E então eu vou usar este porque ele tem uma boa cobertura. E apesar, porque assim, eu gosto, apesar de, pronto, esta maquilhagem, como é para o dia-a-dia, tem que ser uma coisa, lá está, normalmente as pessoas associam uma cobertura mais leve e uma coisinha quase que nem se note. Eu gosto para o dia-a-dia, também depende das ocasiões, não é? Mas gosto para o dia-a-dia que fique com as coisinhas bem, com a cara perfeitinha, com uma cobertura média. E por isso vou usar o BB Cream com também algum corretor para garantir que fica mesmo tudo direitinho. Vou aplicar então o BB Cream, este é na cor Medium, Moyen, não sei como é que isto se pronuncia, e é o 030, e vou aplicar com o 104 buffer da Zoeva. Já sabem que é porque assim, há muita gente que aplica com as mãos o BB Cream, mas eu, pronto, eu não gosto de aplicar nada com as mãos, a não ser o creme de rosto, não é? E mesmo o BB Cream, assim, depende, também é um bocado daquilo que me apetece fazer, não é? Às vezes apetece-me com a mão, outras vezes com o pincel, mas mesmo assim, se puder escolher pincel. Então, eu começo a aplicar de forma normal, como se fosse uma base do centro do rosto. O que acontece com este BB Cream? Bribri. O que acontece com este BB Cream é que ele também tem uma boa cobertura, também tem uma boa proteção. Tem 30, este ainda é mais, ou seja, eu hoje estou no power da proteção. E ele é muito hidratante, ou seja, eu acho que este BB Cream, para quem tiver a pele mesmo muito, muito oleosa, não aconselho. A minha pele neste momento está, posso dizer que está normal, não está nem oleosa, nem seca, nem mista, nem nada que se possa parecer. Por isso está normal e por isso eu estou a usar e gosto muito. Acho que dá uma cobertura muito gira à pele. E dá aquele brilho assim de verão, não é? Porque acho que também ficar assim demasiado mate, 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 não parece lá muito boa ideia. Ou melhor, isso também depende dos gostos de cada pessoa, não é? Depende dos gostos, depende do tipo de pele. Isso é muito relativo. Neste caso, eu prefiro este vídeo, não é? A pele para o dia. E eu estou com os olhos assim um bocadinho mais marcados. Mas, apesar de, por exemplo, agora eu estou de férias. Neste momento estou assim, acabei as aulas, estou na maquilhagem e assim, portanto tenho algum tempo livre. Então, quando estou em casa, assim, nem uso maquilhagem nenhuma, ou se quiser usar alguma coisa, mesmo um bocadinho máscara de pestanas e assim, então isso é uma coisa muito básica e fica sempre bem.
mas esta maquilhagem, que eu estou a usar para muita gente, claro que não faz sentido usar de dia, como é óbvio, eu estou-vos a mostrar porque, como faz parte, pertence a outro tutorial, que não sei se já está disponível ou se vai estar, não sei, e depois a ordem, porque este tutorial da maquilhagem de dia, da pele de dia com a maquilhagem que tenho aqui no olho, vão ser tipo complementares, não é? Agora não sei qual é que sai primeiro, mas pronto. Pronto, eu acho que em termos de cobertura está bem, acho que fica giro, porque fica, cobre as imperfeições todas e dá aquele brilho assim muito saudável de verão. Mas mesmo assim eu gosto de usar o corretor, um bocadinho de corretor, só para esta zona aqui, para garantir que está tudo mesmo cobertinho. Eu vou usar o da Revlon, o da Colourstay, este é o 3, o Light Medium, e vou só aplicar mesmo um bocadinho, não vou fazer assim grande correção, aliás, eu normalmente faço sempre aquele triângulo, ui! Mas agora vou só mesmo pôr aqui um bocadinho, só para também dar assim um bocadinho mais de iluminada, e aqui assim nos cantinhos da boca. Pronto, só isto. E vou espalhar mesmo com o pincel da base. Este é o 104 Buffer. E mesmo aqui com o dedo. Porque como eu estou assim com o olho escuro, se não existir correção nenhuma, depois fica feio, fica mesmo muito pesado. Pronto. Claro que depois vocês podem adequar, mediante as vossas necessidades e o que é que vocês, se quiserem menos cobertura, se quiserem... Depois depende de cada pessoa, lá está, se vocês acharem que não necessitam de corretor, não utilizam. Se quiserem um corretor mais levezinho, também utilizam. Isso depois é o vosso critério. Eu vou só agora matificar um bocadinho a pele, só na zona T mesmo, só para fixar. Ui! Ok, isto aqui. E vou usar o pó translúcido da Art Deco. E vou só usar mesmo no... Ui! No local onde utilizei o corretor. Cheio de pelos dos pincéis, pô. Aqui nesta zona, só assim um bocadinho, aqui também, e só assim aqui nesta parte. Estou a ver muito levemente mesmo. Depois até vou usar este pincel, que é o Powder Brush, só para, só assim pelo rosto todo. Pronto, só para garantir que está tudo assim mais ou menos, pronto. Depois, o que é que eu faço mais à pele? Vou só dar-lhe, como é uma maquilhagem para o dia... Ah, vocês, eu não sei se repararam, não falei nisso, mas eu não apliquei primers. Depois o primer, lá está, inventa as vossas necessidades. Eu normalmente uso este da Revlon. Eu não utilizei porquê? Porquê é que eu não utilizei hoje? Porque, primeiro, eu quero uma coisa assim mais levezinha, não quero ter demasiados produtos no meu rosto. E como a minha pele está normal, ou seja, não tem aquela coisa de nem estar demasiado seca, nem demasiado oleosa, como já tenho o creme hidratante, porque, pronto, lá está, muita gente usa o BB Cream também como creme hidratante, mas eu neste caso utilizo na mesma o creme da Caudalie, porque ele é um creme assim muito, muito leve, e quando é aplicado ele seca bem na pele, ou seja, não exagera na hidratação. E por isso eu acho que utilizando estes dois juntos não há problema nenhum, que não fica aquela sobrecarga de hidratante na pele. Pronto, fazendo isto, a única coisa que eu vou fazer é dar um bocadinho de glow. Nem vou fazer nem contorno, nem nada do género, vou só dar um bocadinho de brilho à pele com esta paleta da Revlon, que ela é 03, é Bronze Glow, que ela funciona um bocadinho como... Ela dá para tudo, ela dá para fazer como sombras, que tem várias divisórias, dá para fazer como sombra, como dá para fazer assim de bronzer e de iluminador, portanto, mediante as cores que vocês escolherem. Eu vou passar mesmo o pincel assim por todo o produto e vou aplicar assim aqui nesta zona, só para me dar assim um brilhozito, e aqui assim um bocadinho. Pronto, isto aqui não é nada para fazer nem contorno, nem para bronzear muito, é mesmo para dar só um glow, porque isto à luz do dia dá assim um brilho muito saudável, e é mesmo isso que eu quero.
Claro que depois vocês podem optar. Eu vou utilizar mesmo como bronzer, barra iluminador, barra blush, barra qualquer coisa, barra aquilo que vocês quiserem. É só mesmo para dar um brilho muito giro à pele. Eu acho que fica mesmo muito bem. Muito giro. Porque também não quero sobrecarregar, nem pôr grande coisa, porque sem uma maquilhagem para o dia. Mas lá está, mesmo assim, vocês têm que depois, claro, porque assim, aquilo que eu digo, ou que qualquer outra pessoa diz, não é regra que vocês têm que seguir à risca. Simplesmente isto são opções. Neste caso é aquilo que eu gosto de fazer e vocês podem adaptar depois ao vosso estilo, à vossa pele, aos vossos tons, àquilo que vocês acharem melhor. No meu caso, está, vou aplicar também. Eu normalmente, durante o dia, ou uso um hidratantezinho como este, ou então uso assim uns tons mais clarinhos. E o que é que eu vou fazer? Vou usar estes dois produtos. Vou usar estes dois produtos para dar um bocadinho de cor. Este é, é um lápis da Essence. Pronto, lá está, eu não uso isto para clientes, mas para mim decidi experimentar porque ele é muito baratinho, custa 1,29€ ou 20 e qualquer coisa, não sei muito bem. E ele é muito engraçado, por acaso ficam os lábios mesmo muito bonitos com este lápis. Este é o Satin Mauve, ou lá como é que se chama, mas eu vou pôr aqui em baixo o nome, vocês já sabem, já vão saber como é que se chama exatamente. Eu vou só, então, ligeiramente, fazer o contorno. Então pronto, eu vou só fazer assim, agora vou ter que ficar caladinha, não é? Só não consigo fazer. Vamos fazer sozinha, delineado. Ruca. Isto é mesmo uma cor linda. E os lábios ficam super giros. E eu arrasto um bocadinho a cor para dentro. Não é só fazer aquele risco do lábio, mas sim preencher um bocadinho. E vou aplicar então este batom, que é da Revlon, que é o Pink in the Afternoon, que é mesmo um clássico da Revlon, e ele é lindo, por acaso. Adorei esta cor. E eles são muito... Este batom, eu tenho mais... Tenho mais dois, que são estes aqui. Deixa eu mostrar. São este aqui, que é o Cherries in the Snow e Fire and Ice. Que é mesmo um vermelhão. Top. Lindo, lindo, lindo. E este aqui, que é assim um rosa, assim mais, sei lá, eu não sei descrever cores, assim mais para o rosado, muito giro também. E este aqui, pá, está espetacular, ele fica mesmo bem nos lábios. Porque é aquela cor que... Ai, é lindo. O que é que dizem? Eu acho que sim, fica muito giro e eles são hidratantes, portanto agora nesta altura do verão também convém para os lábios não ficarem assim muito secos, não é? E pronto, em termos de pele eu não faço assim muito mais que isto, porque lá está a comer para o dia, não precisamos de muito mais. Eu acho que a pele ficou muito bonita, ficou muito perfeitinha assim. Claro que depois há muitas pessoas que, caraca, até podem olhar e dizer, ah, mas se calhar assim é um bocadinho demais para mim. Isso é o vosso critério, se preferem pôr o BB Cream com menos cobertura, porque o BB Cream também, se for trabalhado, consegue-se mais cobertura, que foi o meu caso. Se vocês aplicarem esse cara com as mãos, conseguem menos cobertura, não sei. Mas em termos do blush, bronzer, o que foi mesmo só um brilhinho, só para dar aquele glow, porque eu acho que no verão, uma coisa assim, este brilho saudável, acho que fica mesmo muito giro. E de resto, o que é que eu vos posso dizer mais? Estava aqui a olhar para os produtos a pensar que é que eu tinha mais para apontar, mas acho que não tenho mais nada. Foi então... isto, o BB Cream é bom porque lá está, tem a proteção, ou seja, nesta altura nós estamos com a cara protegidas para não queimar o nosso rosto. E então eu espero que tenham gostado desta pele para o dia. Comentem, digam, se gostaram deste vídeo ponham like, já sabem que isso é sempre bom, ter uns likezinhos no vídeo, subscrevam o canal, qualquer coisa comentem aqui abaixo, o que é que vocês costumam fazer para o dia a dia, se costumam fazer como eu, se o que é que fazem diferente, se gostaram de ver assim a pele, e deem-me a vossa opinião, que é muito importante para mim. E é isto, meninas, um grande beijinho e até ao próximo vídeo. Tchau!